Aleluia, aleluia, aleluia. Glorifique a este Deus que é grande, que é poderoso, que Ele tem todo o poder nos céus, na terra e debaixo da terra. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Vamos continuar adorando a Deus. Eu quero convidá-los para nós lermos um texto da Bíblia Sagrada, no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 28. Atos dos Apóstolos, capítulo 28. Eu vou ler o versículo 1, 2 e 3. Havendo escapado, então, souberam que a ilha se chamava Malta, e os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade, porque acendendo uma grande fogueira, fala comigo, grande fogueira, mais forte, grande fogueira, nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vides e pondo-as. Você mudou a tradução aí, minha filha? Por favor, volte para que nós estávamos lendo da NVI. O versículo 3. Paulo ajuntou um monte de gravetos. Fala comigo, um monte de gravetos. Mais uma vez. Quando os colocava no fogo, uma víbora, fugindo do calor, prendeu-se à sua mão. Quantos pode dizer amém? Fizemos essa leitura, é lógico, faz parte de um contexto bem amplo, um contexto grande do livro de Atos Apóstolos. Principalmente nós sabemos que no 27 vai narrar todo o episódio, e agora está dizendo que Paulo, ele estava totalmente seguro, com os pés em terra, ele com mais a tripulação, as pessoas que estavam com ele no navio que havia naufragado. Eram 276 pessoas, vidas preciosíssimas que estavam ali em terra. A ilha de Malta, onde eles pararam, porque a história daqui para trás, nós sabemos que eles passaram por tempestades, por dias difíceis, muitas tribulações, e Paulo, usado por Deus, acalmou aquele povo. Mas agora que estavam em terra, quando nós começamos a leitura do versículo 28, fala que depois de alguns incidentes, Paulo, ele apelou ao julgamento de César em Roma, porque ele pediu para ser julgado em Roma, porque ele tinha cidadania romana também, para onde foi enviado aquele navio. Durante a viagem, então, ocorreu esses incidentes terríveis, com 276 pessoas, mas graças a Deus, que nenhuma delas morreram, pereceram, todas elas se salvaram. Muitas pessoas, hoje, a nossa atenção vai prender para isso, frequentam os cultos em diversas igrejas. O irmão Mateus deu um testemunho aqui, deu uma palavra muito séria. Mateus Carvalho, que Deus te abençoe, Mateus. Você é um instrumento de Deus e precisa ser usado realmente, você e sua família, e Deus vai usá-los poderosamente, como tem usado até agora. Muitas pessoas frequentam as igrejas, vão aos cultos, vão a alguns trabalhos na igreja, e muitas dessas pessoas vão à procura de ajuda espiritual, ou ajuda material, ou até ajuda psicológica. Temos pedidos de diversas maneiras. Sabemos que as pessoas vêm com alguns pedidos, com algumas necessidades, e Deus atende a todas as pessoas. Poucos das pessoas que são atendidas por Deus, não por nós, Deus nos usa para atendê-las. Poucos querem assumir compromissos com o corpo de Cristo, com a igreja do Senhor Jesus Cristo, e
falta comprometimento. Recebem o que necessitam e não são agradecidas, e não se comprometem com Deus, não se comprometem com a igreja onde ele foi congregar, com a igreja onde ele foi atendido espiritualmente, psicologicamente e materialmente também, de muitas formas. Deus, ele aqui quer falar conosco hoje, e a minha palavra hoje tem como título: mantendo a fogueira acesa. Pastora Denise, não tinha te visto aí, que bom te ver, Deus abençoe. Mantendo a fogueira acesa. Quantos querem dizer comigo essa pequena frase? Mantendo a fogueira acesa. É um tema bastante propício para o dia de hoje. Estamos no mês de junho e acendem-se muitas fogueiras por aí, não é? Mas nós estamos falando de uma fogueira que foi acesa lá na ilha para aquecer as pessoas que estavam totalmente ali desiludidas, estavam presos lá no navio, iriam prestar depoimentos lá em Roma, como Paulo depois foi interrogado, mas eles ali naquele lugar onde eles estavam, Deus, ele diz para nós, no primeiro versículo, logo do capítulo 28 de Atos, vamos voltar lá para o capítulo 28 de Atos, ler o versículo 1. Uma vez em terra, descobrimos que a ilha se chamava Malta. Malta já era no território, um território já da Itália, no sul da Sicília, 93 quilômetros mais ou menos. Então, no sul da Sicília, banhada pelo mar Mediterrâneo, ali estava a ilha de Malta. Aí no versículo 2 fala que os habitantes da ilha mostraram extraordinária bondade para conosco. Fizeram uma fogueira, o povo de lá, os bárbaros que moravam naquela ilha, fizeram uma fogueira, receberam bem a todos nós, pois estava chovendo e fazia frio. O versículo 3, Paulo ajuntou um monte de gravetos. Quando os colocavam no fogo, uma víbora, uma cobra, fugindo do fogo, prendeu-se à sua mão. A primeira verdade que queremos trazer aqui, porque Deus hoje está procurando catadores de gravetos, porque para manter a fogueira acesa, precisa de lenha, precisa de gravetos, de madeira, para manter a fogueira acesa. Deus hoje está procurando catadores de gravetos, para deixar a fogueira acesa, manter ela acesa. Primeira verdade, para manter a fogueira acesa, é necessário catadores de gravetos que percebam as necessidades, Aqui nós lemos já que Paulo, ele percebeu a necessidade. Os nativos ali da ilha que acenderam a fogueira, fizeram a fogueira, porque aquele pessoal que vinha ali de um naufrágio muito grave, viu que estava todo mundo molhado e com muito frio, eles acenderam a fogueira de bom gosto, fizeram isso com uma humanidade muito grande. Os bárbaros da ilha acenderam a fogueira e aqueciam aquele povo. Eu creio que os outros colegas de Paulo que estavam ali, mesmo a tripulação e aqueles que estavam presos também, tinha todo tipo de gente naquela embarcação, ficaram ali em volta da fogueira. É bom ficar em volta da fogueira, não é? É bom ficar em volta da fogueira. Quem tem lareira em casa sabe, quando você acende a lareira, nesse friozinho, é bom ficar ali, bater papo. Começaram a bater papo ali, mas Paulo, muito inteligente, muito sábio e principalmente muito cheio do Espírito Santo, ele percebeu uma necessidade, porque tem hora que a fogueira começa a apagar, porque a lenha começa a se queimar e começa a ficar as brasas e cinzas, e todo mundo estava de braço cruzado ali, bem aquecidinho, é tranquilo, é muito confortável, e
estavam vendo a fogueira acabar sem tomar nenhuma iniciativa. Paulo, ele viu a necessidade de levar mais madeira, mais gravetos para aquecerem os seus corpos e manterem a fogueira acesa. No livro de 1 Reis, na quarta-feira, eu falei aqui de uma viúva que ela estava sendo atendida por um profeta, o profeta Elias, principalmente atendida por Deus, e ela estava catando gravetos. Ela ia acender o fogo da sua casa para fazer um bolinho para ela e morrer no pensamento dela, mas Deus tinha um projeto maior para ela. Então, os catadores de gravetos que estão aqui esta noite, que estão em casa, estão dentro do carro, estão no ambiente de trabalho, Deus está dizendo: você precisa se mobilizar, ver a necessidade ao teu redor, ver a necessidade dos outros para que sejam atendidas. Então, se nós não vermos as necessidades, se Paulo não tivesse a esperteza de ver que a fogueira estava apagando, ele foi lá pegar alguns gravetos. Quando ele colocou os gravetos ali no fogo, e aí no meio daquela fogueira tinha uma cobra, uma víbora, e a víbora mordeu na sua mão. Diz a Bíblia, nesse texto mesmo, que todos ficaram atônitos, esperando que ele caísse duro, porque uma cobra super venenosa, aquela víbora, mas viram que Deus mais uma vez operou um milagre, porque alguém se mobilizou para atender a necessidade dos outros. Deus quer te proteger, meu irmão, minha irmã. Deus quer nos proteger quando nós nos mobilizamos para atender a necessidade dos outros. Nós ouvimos o testemunho aqui do Alex, falou do testemunho, né? Que alguém o ajudou, uma pessoa que nós amamos demais, mas ele atendeu a ele na hora de necessidade. E isso é catador de graveto. Sempre tem uma resposta positiva de Deus para aqueles que acatam gravetos para acender a fogueira. Quando lemos na Bíblia, encontramos outras pessoas que descobriram necessidades. Eu não sei você que está aqui hoje, você que é membro da igreja, que congrega, quem sabe está frequentando a igreja, você já viu alguma necessidade aqui na igreja? Estou falando da igreja local. Ali era um local onde eles estavam na ilha, estavam ali necessitando de mais fogo para que aquecessem os seus corpos e não morressem de frio. Você já notou alguma necessidade que você pode atender? Se você já notou alguma necessidade que você pode atender, eis a oportunidade. Use o talento que Deus te deu, use o dom que Deus te deu e comece a catar gravetos. Talvez alguém diga: mas é muito pouco que eu sei fazer. Mas é isso mesmo que Deus quer que você faça. É que o que Deus colocou nas suas mãos é para ser feito. Ouvimos o testemunho já hoje aqui referente a isso, e temos muitos testemunhos referente a isso, necessidades, descobrir necessidades para atender outras pessoas. Precisamos perceber que muitos chegam aqui na igreja, falando de igreja local, para aquecerem a sua alma e o seu espírito. Será que nós faríamos o mesmo que Paulo fez? Ele sabia que tinha cobra ali naquela ilha, mas ele falou: eu vou fazer o que o meu coração está mandando que eu faça. Eu vou fazer o que Deus colocou no meu coração. Eu vou catar alguns gravetos, porque senão nós não morremos lá no mar, afogados, vamos morrer de frio aqui nessa ilha. Ele foi lá e pegou gravetos, mesmo sabendo que tinha cobra ali no meio daqueles gravetos. Segunda verdade, muito importante para manter a fogueira acesa, vá guardando na sua mente. Para manter a fogueira acesa é necessário catadores de gravetos que tomem iniciativas. Não basta percebermos as necessidades, precisamos tomar iniciativas,
precisamos agir. Paulo tomou a iniciativa de catar gravetos. Paulo não ficou esperando que alguém saísse antes dele. O cansaço, a fome, o frio não impediram a Paulo de tomar a iniciativa de catar gravetos e manter a fogueira acesa. A igreja está precisando de catadores de gravetos para manterem a fogueira acesa, tomar iniciativa. Deus hoje está falando conosco fortemente. Você, meu irmão, que já viu a necessidade, você pode fazer, então tome a iniciativa. Toma iniciativa. A palavra tão prática ouvimos aqui também de Jesus. Jesus ficou observando quando levavam as ofertas, e uma pobre viúva levou tudo que tinha. Ela tinha no seu coração o desejo de ofertar. Ela levou tudo que tinha. Ela tomou a iniciativa. Muitas vezes as pessoas ficam esperando umas pelas outras. É uma palavra que Deus coloca em nosso coração constantemente. Parece que nos dias em que vivemos, as pessoas estão querendo ficar somente com a boquinha aberta, espiritualmente falando, receber alimentação espiritual, e reclamam quando a comida não é muito boa, o coral não cantou bem, a orquestra não tocou bem, a mensagem não foi boa, o ensino não foi bom, a oração não foi boa, eu esperava mais. Se você espera mais, comece a catar gravetos, venha para a oração, venha para o culto, faça aquilo que Deus colocou nas suas mãos. Ouvi o testemunho hoje, eu ouço o testemunho todo dia, e há muitas horas no dia. Aqui no culto, o irmão Hamilton está me falando que tem aquelas revistas que tinham ainda do ano passado, que estavam sobrando, e ele falou: eu vou fazer um trabalho de distribuir essas revistas para evangelizar. Ele falou que o testemunho é fantástico. Algumas pessoas receberam, especificamente uma senhora voltou chorando e falou: mas é isso aqui que tu tens para me dar? Ele falou que quando ela começou a ler, ele falando que tinha dentro daquela revista, ela começou a chorar e falou: eu preciso disso para a minha vida, eu preciso dessa palavra para hoje. É a palavra para hoje que Deus traz, é uma palavra para nós começarmos a catar gravetos. Não vamos ficar esperando uns pelos outros, vamos fazer a nossa parte. Em Levítico capítulo 6, versículo 13, no Velho Testamento, terceiro livro da Bíblia, Levítico 6 e 13, diz assim: mantenha-se fogo continuamente aceso no altar, não deve ser apagado. Então, esse fogo deve estar aceso constantemente. No Velho Testamento está falando do altar, onde ali era oferecida aquelas vítimas que eram levadas para ser sacrificadas. Deus está dizendo para nós: o altar nosso é a nossa vida, é o nosso culto, é aqui a nossa celebração. Não pode deixar essa chama se apagar, não pode deixar o fogo apagar. Tem que estar com a chama acesa constantemente. Para isso, eu preciso observar as necessidades e tomar as iniciativas. Em terceiro lugar, para manter a fogueira acesa, é necessário catadores de gravetos, como nós havíamos lido aqui, dispostos a servir, porque pessoa para servir. Nós convocamos aqui para uma função, para ajudar no batismo. Parece uma coisa tão simples, mas o galardão que Deus tem para você é tão grande, tão maravilhoso, para algo que você julga insignificante, mas é muito significativo para Deus. Você ajudar aqui do batismo, aquela pessoa que sai molhada ali do tanque, está com o roupão, vai ter o roupão, não vai, Lucão? O roupão, terá o roupão ali para colocar, né, nos batizandos, e aquela pessoa ajuda. Muitas vezes ela sai dali, está preocupada em cair, quem sabe escorregar, mas tem alguém ali protegendo. Essa proteção, essa atenção que você dá de humanidade, humanitária, é uma ajuda muito especial, é tomar a iniciativa de servir. Então nós devemos descobrir a necessidade para que a fogueira não se apague,
devemos tomar a iniciativa de catar alguns gravetos e devemos também servir, dispostos a servir, disponibilidade para servir. Como é bonito chegar aqui no templo, você ver aqueles irmãos ali na porta, recebendo, já direcionando o seu veículo, já trazendo as pessoas para dentro do templo e direcionando com a boa palavra, dizendo: Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus tem uma bênção para você. Isso é muito bom. A recepção da igreja é um serviço, são pessoas que estão catando gravetos. Esse catar gravetos é fazer alguma coisa para manter a fogueira acesa. Essa fogueira acesa é você abrir a porta da sua casa também para ter um núcleo evangelístico. Não é isso, Mateus, que você falou? É você catar graveto. Ninguém está vendo, ninguém está proclamando na televisão, no rádio, mas ali na sua casa, no seu celular, você convida as pessoas e quando chega na sua casa, quem sabe entra online mesmo e você está abençoando vidas. É catadores de gravetos que estão mantendo a viva aquela a chama e a fogueira continua acesa e vidas se achegam a Jesus. Pode aparecer cobras, pode aparecer víboras, mas serão queimadas e você será abençoado em nome do Senhor Jesus. Terceiro lugar, para manter a fogueira acesa é necessário os catadores de gravetos dispostos a servir. No serviço, nós corremos risco de acidentes. Risco de acidentes. Não corre risco de acidentes? Corre risco de acidentes. Não é só quem trabalha, quem sabe, com marreta, um serviço mais pesado, ou trabalha, quem sabe, naquelas serras perigosas, né? Quem trabalha lá montando alguns produtos, né, de eletrodoméstico. Eu vi outro dia uma pessoa que foi eletrocutada por causa disso. O Wagner sabe disso, que acontece algumas vezes, né? Então corre risco quando você se propõe a servir. Assim como Paulo foi atingido por uma víbora, porém, existem as bênçãos advindas do serviço na casa do Senhor. Quando nós nos propomos a servir, a catar alguns gravetos para ajudar alguém, para ajudar as pessoas, a primeira bênção que nós notamos é a bênção do senso de realização. O que é essa bênção do senso de realização? É quando eu sirvo para ver o quanto sou importante, eu passo a ver o quanto sou importante, e quanto o meu serviço pode ajudar no crescimento da obra de Deus e de outras pessoas. É o senso de realização. Quando você fala para Jesus, para alguma pessoa, quando você consegue tirar alguma pessoa da sarjeta, da lama do pecado e colocá-la em pleno conhecimento da palavra de Deus, você está aquecendo uma vida e você tem um senso de realização. Se você ajuda uma vida, você no final do dia, à noite, quando você vai dormir, você coloca a sua cabeça no travesseiro, você está agradecendo a Deus. Senhor, eu te agradeço por aquela vida que foi alcançada, porque eu pude catar alguns gravetos e ajudar aquela pessoa. Você sente esse senso de realização. A segunda bênção de quem serve é a bênção do senso de convicção. Quando eu sirvo, eu sinto a convicção de estar no centro da vontade de Deus. Quantas pessoas dizem: eu estou no centro da vontade de Deus, mas estão fazendo tudo errado. Mas quando eu sirvo, eu primeiro sinto eu tenho o sentimento de realização, de ser realizado, e depois eu tenho a sensação de convicção daquilo que eu estou fazendo. É esta a vontade de Deus para que eu faça, e quando eu faço isso, eu sinto que Deus está confirmando, porque a vontade de Deus, ela é boa, ela é perfeita e ela é agradável. Uma outra bênção para quem serve é a bênção da certeza da recompensa. Não é que você vai receber salário, você vai ser bem remunerado, não.
quando eu sirvo, eu sei que tudo que faço é para a glória de Deus. E quando eu agrado a Deus, eu sei que Ele me recompensará. Em Colossenses capítulo 3, versículo 23 e 24, esses dois versículos, 3, 23 e 24 de Colossenses, diz assim: tudo que fizerem, façam de todo o coração, como para o Senhor e não para os homens, sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança. É a Cristo Senhor que vocês estão servindo. Então nós sabemos que estamos servindo ao Senhor Deus Todo-Poderoso. Esse é o resultado, a recompensa de quem serve, ajudando a manter a fogueira acesa. E por último, para manter essa fogueira acesa, é necessário catadores de gravetos comprometidos. Paulo, como catador de gravetos ali naquela ilha de Malta, ele queria que a chama da fogueira continuasse acesa. A nossa missão como catadores de gravetos exige compromisso. Compromisso é a palavra que Deus traz para nós essa noite. Deus exige compromisso de cada um de nós. Se você ainda não aceitou Jesus como o Salvador da sua vida, Deus está dizendo: você precisa assumir um compromisso. Mas porque tudo está ruim, eu não estou dizendo, se você aceitar Jesus, tudo vai ficar bom, porque você pode passar por lutas, porque Jesus, o Filho de Deus, passou por lutas aqui na terra. No mundo vocês terão aflições, então tem de bom ânimo. Eu quero dizer essa noite, se você assume compromisso de aceitar Jesus como Salvador e Senhor da sua vida, você assume esse compromisso, você está seguro de que você está fazendo alguma coisa de bom para a tua vida e para a vida dos outros. A tua família será abençoada, os teus filhos serão abençoados, os teus parentes serão abençoados, porque você está como Paulo, como um catador de gravetos, ainda que correndo o risco de passar pelo perigo de ser picado por uma cobra, uma víbora terrível, mas você está dizendo: eu glorifico a Deus, porque eu cumpri a vontade de Deus na minha vida. Você, quem sabe, já foi crente há algum tempo, já serviu a Deus há algum tempo, depois você falou: não, eu vou parar um pouco, eu estou fazendo demais, vou cuidar da minha vida. Cuidar da minha vida, é lógico, você precisa cuidar da tua vida material, mas você precisa, em primeiro lugar, pensar que Deus é o número 1 na nossa vida. Deus é o número 1, depois de Deus, aí sim vem nós. Porque Deus, Ele quando assume um compromisso com Ele, Ele está dizendo: eu estou agora no controle da tua vida, eu sou o número 1, é o compromisso que eu assumo com você. Deus está assumindo compromisso com vidas aqui esta noite, que estão decidindo dizer: olha Deus, eu tenho muitas vezes, durante esses longos anos de vida, ou quem sabe poucos anos, pode ser um jovem, um adolescente, eu não tenho feito a tua vontade como deve ser feita, eu tenho feito o que vem na minha cabeça, o que vem ao meu coração, eu faço aquilo que eu acho que é certo, mas de hoje em diante eu quero assumir um compromisso, como o apóstolo Paulo, lá na ilha de Malta, ele pegou aqueles gravetos e foi ajuntando os gravetos, e a fogueira manteve-se acesa. A fogueira mantendo-se acesa, todos são beneficiados, a tua família é beneficiada, os teus filhos são beneficiados, todos serão beneficiados, porque Deus quer, Ele conta com os catadores de gravetos. Quem sabe você ainda não é membro de uma igreja, falando de uma igreja local como a nossa aqui, teremos batismo no domingo próximo. O batismo do domingo próximo, batismo nas águas, como Jesus foi batizado no Jordão. Nós não temos um rio Jordão aqui, eu até falei outro dia, nós temos aqui um rio Tietê, que não é tão limpo assim para descer ali para tomar
para ser batizado. Seria muito bom se tivesse um rio com águas cristalinas, um rio bom, mas nós teremos um batistério bom aqui, água aquecida, ela aquece até 40 graus, você vai ver, você pode participar, mas principalmente, esse ato do batismo, é um ato também simbólico, de que você já morreu para o mundo, e nasceu para Deus, que você deixou lá naquele tanque batismal, ou quem sabe lá naquele rio que você foi batizado, você ali simbolicamente está deixando ir embora os seus pecados, e agora você está dizendo: Deus, eu agora assumo um compromisso 100% contigo, eu saio da água 100% limpo, livre, porque tu já me lavaste pelo poder do sangue do teu Filho Jesus, que foi derramado na cruz do Calvário. Então você terá uma inscrição naquela camiseta: nasci de novo, nasci de novo, nasci de novo. Você pode colocar aquela inscrição aí, que vai estar na camiseta, nasci de novo. Eu acho que nós temos aí, nasci de novo. Não tem aí não? Se tiver, depois a gente coloca então. É uma declaração que você nasceu. Olha lá, muito bonito. A camiseta, ela parece preta, mas ela é azul marinho. É a cor nossa aqui. Nasci de novo. Isso é um testemunho. Onde você passar, onde você entrar com essa camiseta, depois do batismo, fica para você a camiseta é sua. Aí você vai chegar no lugar: mas por que você nasceu de novo? Você voltou para o ventre da sua mãe para nascer de novo. Aí você vai contar a sua história: olha, eu nasci de novo porque eu entreguei minha vida a Jesus, eu era de uma maneira e agora eu sou de outra, quem controla a minha vida agora é Jesus Cristo, eu nasci de novo, Ele que controla a minha vida. Eu quero chegar nesse ponto dizendo para o batismo: nasci de novo. Só assume esse compromisso, só assume esse compromisso, e Deus só assume compromisso com quem quer assumir compromisso com Ele. Que muitas vezes a pessoa fala, eu já ouvi algumas vezes nas aulas de batismo, muitas vezes a pessoa fala: pastor, eu não quero assumir esse compromisso, que é muita responsabilidade eu me batizar. O que ele quer dizer com isso? O que ela quer dizer com isso? Eu fico sem me batizar nas águas, eu fico levando a minha vida do jeito que eu quero, e do jeito que o diabo quer também. Eu não levo a vida do jeito que Deus quer, do jeito que Jesus quer. Quando você se batiza, você está declarando: eu nasci de novo, eu assumi um compromisso com Deus, porque Ele assumiu um compromisso comigo. Eu estou totalmente lavado e remido pelo sangue de Jesus, e declaro hoje: eu nasci de novo, sou nova criatura, e quem é nova criatura, ele está disposto a assumir compromisso. Mas eu não posso fazer nada na igreja. Por que eu não posso fazer nada na igreja? Eu não sou membro da igreja. Vocês já ouviram alguém falar isso? Eu não faço porque eu não sou membro. Ele não quer ser membro da igreja, porque ele não quer trabalhar em nada na igreja, não quer fazer nada na igreja. A responsabilidade eu quero advertir nessa noite a você que está dando essa desculpa para não se batizar. É muita responsabilidade, mas no céu só entra pessoas responsáveis. Vocês podem dizer essa frase comigo: no céu só entra pessoas responsáveis. Mais uma vez: no céu só entra pessoas responsáveis. Parece que diminuiu o tom. Eu acho que podemos falar mais forte. A pessoa começou a sentir o peso da responsabilidade, porque tem peso de responsabilidade, né? Mas eu não me batizei ainda, porque eu falei isso. Então vamos falar mais forte: no céu só entra pessoas responsáveis. Isso é uma verdade. Paulo, o grande apóstolo,
era um perseguidor daqueles seguidores de Jesus. Quando ele encontrou com Jesus na estrada de Damasco, ele mudou de atitude, ele mudou de vida, encontrou-se com Jesus, ele ficou cego, ele ficou totalmente cego, foi carregado pelos outros, e ele até então, ele pensava que sabia muito, mas ele sabia muito pouco. Mas quando ele ficou cego, foi justamente o momento em que ele enxergou mais, que ele viu a glória de Deus e falou: eu agora deixei para trás aquela vida de erro que eu tinha, e eu agora sou uma nova criatura em Cristo Jesus. Eu quero falar para todo mundo, porque esse evangelho é poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Por isso que Paulo, ele tinha essa força terrível, ele tinha uma vontade terrível de falar de Jesus, e quando ele falava, as coisas aconteciam. Resumindo, para nós orarmos, para manter a fogueira acesa, nós precisamos assumir responsabilidade de descobrir necessidades, aqui na orquestra, no coral, não é isso, Anderson? Você é maestro, o Aguinaldo é maestro, porque tem pessoa que talvez ele está aqui na orquestra, no coral, e muitas vezes ele vê uma necessidade, ele falou: olha, está precisando de mais um instrumento aqui, e eu vou fazer alguma coisa. Sabe o que é catar graveto? Lucas, Juliano, vocês aí, é ir atrás de outro músico, ou quem sabe fazer outro músico, ensinar outro músico, passar o seu talento que vocês têm para outro músico, para que ele esteja sentado aqui também tocando, executando o seu instrumento. E isso é manter a fogueira acesa, porque senão vai chegar uma hora que todos nós vamos passar dessa vida para outra e não vai ter mais fogueira. Eu quero crer que a igreja do Senhor Jesus, ela precisa estar de geração em geração, cada dia mais acesa, e a chama do Espírito Santo está à nossa disposição. Só basta nós querermos, Na juventude da nossa igreja, quantos jovens, o Juninho está aí, é coordenador de jovem, o Joás está ali do outro lado, não é? As pessoas parecem que não querem mais assumir compromisso, e manter a fogueira acesa é assumir compromisso de correr risco. Não, mas eu, se for para participar dos jovens da igreja, eu agora não vou poder mais ficar nas altas baladas, eu não vou poder mais ter as amizades do mundo que eu tinha, eu não posso fazer isso, não posso fazer aquilo. Ninguém proíbe você de fazer nada. A Bíblia nos dá o livre-arbítrio, Deus nos dá o livre-arbítrio. Agora, quando assumimos compromisso com Ele, eu só quero fazer aquilo que Deus quer que eu faça. Eu só vou fazer aquilo que Deus quer que eu faça. Então, nós sabemos que onde Jesus for, eu posso ir. Aí você pensa, jovem, será que onde você está indo, Jesus iria com você? Esse é o pensamento que você precisa ter. Eu quero ir somente onde Jesus iria também, onde Jesus pode entrar comigo. Eu só posso fazer aquilo que Jesus faz também. Eu quero concluir fazendo um convite. Eu convido que vocês fiquem em pé, por gentileza. Eu vou orar nesse momento. Pessoas nessa noite que querem começar hoje a ser uma nova criatura em Cristo Jesus, a entregar o coração a Cristo, dizer: eu quero hoje começar, eu quero aceitar Jesus, eu me rendo a Cristo, eu assumo o compromisso de catar alguns gravetinhos para a casa do Senhor. Tem alguém que quer aceitar Jesus hoje?
faça segundo as suas mãos. Pessoa que ainda não é crente, a mensagem agora que eu falei é dirigida em primeiro lugar para quem não é crente ainda. Tem alguém aqui que não é crente e quer aceitar Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? Levante a sua mão, eu quero orar por você. Seja jovem, adulto, ancião, anciã, seja quem for, eu quero orar por ti. Tem alguém nessa noite, nesse auditório? Eu quero orar por você. Deus te chama, Deus te ama, e Deus é poderoso para te guiar e te guardar. Ele quer que você assuma um compromisso com Ele, porque Ele já assumiu o maior compromisso, que é enviar o seu Filho Jesus para morrer ali na cruz do Calvário. Você tem alguém que estava afastado, já tinha um compromisso com Deus e depois deixou de lado. Hoje você precisa reatar esse compromisso. Eu quero convidar você também, se você quiser, eu quero orar por você. É dessa maneira que nós mantemos a chama acesa, mantemos a fogueira acesa. É assim que nós mantemos a fogueira acesa, não é fazendo muito barulho, não é aquele evangelho de fazer, quem sabe, aqueles estardalhaços terríveis e muitas vezes não ter nenhum resultado. Resultado é o centro da palavra de Deus. Quando nós entendemos que nós precisamos fazer a nossa parte, porque Deus Ele está pronto para nos atender. Ele já assumiu o compromisso comigo, já assumiu o compromisso contigo. Eu quero orar nesse momento, apresentar ao Senhor essa oração, para que todos nós possamos ver na nossa igreja, na igreja local, onde nós congregamos, na nossa casa, seja uma fogueira acesa, uma fogueira acesa. Essa fogueira não pode apagar. Quando você assentar na sua mesa para orar, para tomar café, para jantar, para almoçar, você pode orar e ver a bênção de Deus descer ali naquele local, e você sentir a glória de Deus se manifestar no meio do seu povo, da sua família. É assim que nós cremos e é assim que nós pregamos. Vamos orar agora por todos em nome de Jesus. Vamos apresentar ao Senhor. Fernando Frois pede oração pela sua tia Isabel Frois, e que ela vai passar por uma cirurgia, e orar também pelo irmão Eliseu, né, que continua internado. Vamos orar novamente. A irmã Isabel está aqui, nós temos orado incessantemente, vamos continuar mantendo oração. Amanhã tem um culto de oração aqui, pastor Campano, pastor Clarinda, pastora Denise, a Miriam, vocês apresentam ao Senhor essas pessoas tão carentes das orações. Deus é poderoso para atender, Ele responde às nossas orações. Vamos orar nesse momento, pedindo a Deus a bênção e que essa palavra cale em nosso coração, cale em nosso coração. Vou convidar o pastor Alexandro, venha fazer essa oração aqui, pega o microfone ali por gentileza e faça oração. Senhor Deus e Pai, é no nome de Jesus Cristo, Senhor, que nós apresentamos, Senhor, essas vidas em oração, Pai. Tua palavra diz que o Senhor é Deus de perto e Deus de longe. Vai de encontro, ó Pai, intervém, Senhor. Restaura a saúde, Senhor, por completo, Pai. Ó Deus, no nome de Jesus Cristo, que caia por terra todo espírito de enfermidade, Senhor, que tem assolado o teu povo, Pai. Entra com a cura, com a tua mão poderosa, com a tua maravilha, Pai. Deus, no nome de Jesus Cristo, toma a tua igreja nas tuas mãos. Continua capacitando, fortalecendo, edificando, restaurando, Pai. Enchendo, capacitando da tua graça, da tua virtude, da tua unção. Pai, no nome de Jesus Cristo, nessa noite, Pai, nós pedimos a tua mão poderosa de intervenção sobre essas vidas, Senhor. Vai lá no hospital, Senhor, visita o nosso irmão Eliseu, Pai. Entra com a cura, restaura ele daquela enfermidade, Pai querido e Deus amado, no nome de Jesus Cristo. Vai de encontro, Senhor, a esses espíritos de enfermidade, vai caindo por terra nesta noite, no nome de Jesus Cristo. Que o seu nome venha a ser glorificado através da cura, Pai. É no nome de Jesus Cristo que nós intercedemos, nós colocamos nas tuas mãos e cremos
crendo no milagre e na restauração para a glória do teu Filho Jesus, é que eu te peço e te agradeço no nome de Jesus. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vós e todos digam amém. Muito obrigado, boa semana a todos. Bendito seja a terra.